Nós chegamos na letra que eu falo. Se você quer dominar o inglês, você precisa dominar essa letra. Ela vai fazer toda a diferença na sua pronúncia e na forma com que você escuta e entende o inglês americano, tá? Porque essa é especialmente para o americano, que no britânico ela não vai fazer esse som. A letra que eu estou falando, quem sabe? É a letra R. Antes da gente trabalhar o som da letra R em inglês, vamos trabalhar o som dela em português. Quantos sons que a letra R vai fazer em português? Sempre que você tiver um R no início de uma palavra em português, ele vai ter esse som de ok? Rua, Roberto, rato. Outra forma que o som vai ter esse mesmo R é quando tiver dois R's juntos em uma palavra. Por exemplo, carro, carreira. O R em inglês não faz esse som, ok? Ele faz um som apenas. Agora, o outro som em português é o som de, por exemplo, Paris, Paris. Ó, ri, esse é o som da língua. Ri, Paris. Ou Maria. Ou caro, tá? Então a gente pode ter, vamos pegar duas palavras para ser o símbolo em português. Então a gente tem carro e caro, tá? São os dois sons que vão ser feitos em português da letra R. Agora, então, vamos visualizar, tá? É sempre muito importante você não só fazer, emitir o som, mas visualizar o que está acontecendo na sua boca quando você faz esse som. Então, isso, acredite ou não, faz uma grande importância de como você vai tratar o R em inglês. Em português, nós vamos ter o som daqui e daqui, tá? E R da língua. Só que em inglês não vai ser nem daqui, nem daqui, vai ser daqui, tá? Como se fosse um monstro. Vindo te pegar. Tá? Todo mundo acha que o R em inglês é um monstro mesmo. Sabe quando você tá bem no início de aprender o inglês e você escuta alguma coisa, parece que você tá escutando tá? É isso, é o R. Quem é do sul tem o R caipira, tá? Porta, verde. Quem consegue fazer esse R, é esse o som em inglês, tá? Então vamos aqui colocar exemplos com cada vogal para você ficar bem especializado nesse R, que é muito, muito importante. Então vamos ter o R no início e o R no fim, para você ver que não importa onde que o R esteja, ele sempre vai ter o mesmo som, que é esse som de ok? Então vamos lá. R e vamos fazer as vogais, como a vogal em inglês sempre muda, vogal em português. Então, A, E, I, O, U. Então, segue aí comigo. Então, em inglês, como que a gente vai pronunciar isso? Ra, ré, ri, ro, ru. Agora, no fim, a mesma coisa. Como que a gente vai pronunciar isso em inglês? Vamos lá. R, air, ear, or, ur. Very good, ok? Now, vamos botar umas palavras. Palavras simplesinhas. Vamos treinar o T. Rat, rest, right, rot, rut. Ok? Ó, o T, nós sempre fizemos o T no fim, o arzinho. E no R sempre foi tá? A mesma coisa no fim. Vamos pôr umas palavrinhas aqui. Star, later, stir, for, fur. Ok? Very good. Então você vê que não importa se o R estiver no início ou no fim de uma palavra, ele sempre vai ter o mesmo som de Palavras com dois R's em inglês, que é muito comum. Berry, tá? Você não vai falar berry. Berry. Carry. Professional. Pro.
Pro, aqui a gente fala muito, oh, this guy, he's a pro, he's a professional. Não precisa nem falar professional, a palavra inteira, só fala pro, alright? Robert, ok? O R não é Robert e não é Robert, ok? É Robert, ok? Então, onde tiver um R, no início, no meio ou no fim, ele nunca vai mudar de som em inglês. Só tem esse som.